Bom, quanto à relatora da CPMI, é, assim, é, é, deixa eu ver daqui, é inquestionável, né? Deixa eu até botar mais para. É inquestionável a, a posição dela. É inquestionável a posição dela, como. Não tem como dizer que ela é imparcial, é totalmente parcial, né? então assim é, é é uma boa pessoa não, não tem nada a ver a questão dela como pessoa como senadora nada disso mas ficou claro um movimento e o que mais me deixou assim, intrigado é ver a direita ficou calada deixou acontecer né então tem aqui já recentemente essa foto é, é recente dela com o Dino porque ela também é do Maranhão os dois do Maranhão aqui ó Aí eu botei, o Marcos Duval pedirá ao STF troca da relatora Elisiane Gama, CP de em de janeiro. Se eu mesmo me considerei é, é, parcial, porque eu já tinha, desde o dia 9 de janeiro eu já estava investigando, o que dirá ela? Né? Assim, isso daqui chega a ser um, um afronto para é, é, a gente, entendeu? Fica sendo um afronto. É muito afrontoso isso. assim. Então. Não, não tem como dizer que, que vai ser imparcial, entendeu? É nítida a, a manipulação, o sistema, gente. Esse sistema é foda. E eu estou sozinho aqui. Aí é, é, fica aqui um desabafo que a minha família fica preocupada, a minha esposa, hiper preocupada, desesperada, com medo de sair de casa. E ela trabalha, e ela faz doutorado. Então, assim. <laughs> Chega em casa tarde e, e a pressão vem para parar de fazer isso, para largar de mão, porque eu estou sozinho, não tem ninguém mais, que eu vou acabar me ferrando, eu vou acabar sendo preso, ou eu vou acabar é, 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 no conselho de ética, que meus pares que estão compactuando aí com a base do governo vão me atacar. E, enfim, então vocês não, não fazem, não pense que é. Que é fácil. Ah, Duvalda está fazendo isso por ser manobra política, ele está querendo capital político. Não, não porque tem quatro anos ainda para a próxima eleição. Quatro anos, você nem eu vou estar tá vivo. Aqui ele, ele botou um outro ponto também que é interessante, né? Muitas pessoas estão dizendo que ele está fazendo isso por um capital político. E o que ele falou é verdade: ninguém faz algo para um capital político se está faltando quatro anos para a reeleição. O capital político ele é feito quando tá no último ano do governo. O último ano do governo é quando o cara começa a usar capital político, começa é, demagogias, começa a fazer coisas para atrair o povo. Quatro anos antes, ninguém faz isso. Então, por exemplo, você pode não gostar do cara, você pode gostar do cara, mas temos que concordar que ele não está fazendo isso para ter um capital político porque <laughs> daqui a quatro anos meu filho não, não é muito tempo na política então não é isso não é isso se você não gosta dele por algum motivo tudo bem você tem mas esse motivo não é não é porque quatro anos é muito tempo, galera, muito tempo. Ninguém faz nada para que a quatro... O cara começa a fazer o capital político, faltando ali um ano e pouquinho, para no ano da eleição ele começar a arrebentar e ter esse capital político. Não faria isso agora, tá? Então isso aí, a gente tem que gravar isso aí. É, então, assim, no, no, no zero possibilidade. Agora, eu vou repetir muito para vocês isso, É. é... Quando a gente fala assim, se você não pode derrubar o argumento, você derruba o argumentador. Não sei se vocês já escutaram isso. Então, é, o que estão fazendo é isso. É tentar, como não consegue derrubar os meus argumentos, que são provas, documentos e vídeos, tentam derrubar o senador Marcos Duval, dizendo que ele é louco, é doido, é descontrolado, que tomou um, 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 um puxão de orelha. Do Otto Alencar, na, durante a abertura da CPMI, que não sei o que, que foi pedido para colocar para fora, ao invés da imprensa falar da relatora ser parcial na CPMI, não. O assunto da imprensa foi que o presidente interino, que estava só substituindo, falou para eu ficar quieto. Só que ele tinha me dado cinco minutos de fala, eu li um. um, um um documento dizendo a parcialidade da relatora. É, terminei em, em três minutos e pouco, tinha mais um minuto e meio para falar e ele desligou meu microfone. Simplesmente assim. E aí eu comecei a falar. E aí, aquela ah, boca, fica quieto e tal, você não está na delegacia, que não sei o quê. E ele é um cara mal educado, grosso, fez grosseria com várias mulheres durante a CPMI da, da Covid-19. Então, assim, é um, é, um, é um extremista da esquerda. Então, entrou no meu ouvido aqui e saiu por aqui. Mas vê a imprensa botando isso como se fosse algo. Ó. Oh, tá merda. Eu vou te falar uma coisa, gente. Assuntos sérios, todo mundo esconde. De... Outro ponto aqui, pessoal, que a gente tem que colocar também é o seguinte: muitas pessoas dizem que ele é um louco, né? Um maluco tal. Mas temos que ser honestos. Para você fazer o que ele tá fazendo, você tem que ser louco. Entendeu? Às vezes, para parar um louco, tem que ser um outro louco. Porque uma pessoa, um senador, cara, que não for meio malucão, ele não vai fazer o que esse cara tá fazendo. Tem que ser meio malucão. Porque se for aquele cara todo, aquela direita limpinha, todo direito. O cara não vai querer. É... Porque é aquela, aquela coisa. O Marcos Duval fazendo o que ele tá fazendo a esposa está sendo perseguida, ele está sendo perseguido, ou seja, a vida do cara vive no inferno. Então, para a pessoa bater de frente com o sistema, ele tem que ser meio malucão, porque se for aquela direita limpinha, não entra não. Eles não batem de frente com o sistema. A direita limpinha faz as coisas direitinho, mas na hora de bater de frente com o sistema, eles não batem. Eles simplesmente deixa como está. Entendeu? Eles fazem a parte deles, mas na hora de brigar, eles não brigam. Porque eles sabem que quando você começa a brigar, é onde o problema vem para cima de você. É igual você ter uma casa de abelha né, na sua sala. Se você não fizer nada, não tem problema nenhum. Agora tenta arrancar aquele negócio dali. Aí é onde o bicho pega. Então, quando você briga com o sistema, às vezes o cara tem que ser meio malucão. Se for aquela. De... Não dá, não. Não, não, não vai pra cima. Não vai pra cima. Por quê? Porque não, não, não quer problema. Porque todos nós sabemos, qualquer um que for para cima do sistema trará problema para si. Nós sabemos disso. Ninguém vai ficar calado. Eles vai, vão ser, eles serão atacados. E é isso que está acontecendo. Vá no comentário se você apoia o Marcos Duval, bota um. Bota só o número um. Você que apoia. E você que não apoia o Marcos Duval, bota o número dois. Aquela coisa. Não estou dizendo que você votaria para ele para presidente. Estou dizendo isso. Porque, no momento, ele é o herói do momento. Então, no momento, a gente apoia ele. Eu apoio o Marcos Duval nesse momento. Por isso que eu mostro os vídeos dele. Agora, você não apoia? Tudo bem. Mas por que, que você não apoia? Ah, porque eu não gosto dele. Tudo bem, você não gosta dele. Mas o que ele está fazendo não é certo? É. Então, apoie o que ele está fazendo certo. É igual o Dallagnol. Eu... Apoio ou o Dallagnol, votaria para o Dalanhol para presidente? Não. Mas eu apoio que ele foi sim injustiçado contra a justiça, né? Então temos que botar esse ponto. Bota um ou dois aí, quem apoia, bota um, quem não apoia, bota dois. E vocês. Bom, aqui é um documento que eu protocolei, né? Pedindo aqui o, o afastamento para a, a, a ministra Rosa Weber pedindo afastamento do ministro Alexandre de Moraes. Esse documento eu vou pedir muito que vocês possam me ajudar a pedir para os senadores dos estados de vocês para poder é, subscrever esse documento, porque tentei levantar de todas as formas, que eu boto aqui, para cumprir o regimento, o afastamento do ministro Alexandre de Moraes e tal. E eu fui buscar, e aqui tem também as conversas, né as conversas, e o que é engraçado é que ele me incluiu no, no, no processo, sabe por quê? Exatamente para enfraquecer a minha posição dentro da CPMI. que tem até a conversa: ele dizendo, ó, quando estará? Ó, Boa noite, estarei em Brasília, em São Paulo no sábado. Aí eu falei, ok, vamos definir amanhã, faço contato então ele ele me incluiu no, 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 no processo é, é fumaça não dá em nada mas só para a oposição ficar com a narrativa de que ah, tem parlamentares aqui na Cpmi que estão sendo investigados aí é para isso entendeu É para isso o jogo é sujo aqui gente o jogo é sujo sujo eu que nunca fui da política, confesso que tem hora que dá para vontade de escutar a família e largar tudo isso aqui. Bom, mostrei aí o documento. Eu preciso muito que vocês possam aí dar, fazer uma força pedindo aos senadores do Estado de vocês. Vocês estão conseguindo escutar? Tá que eu troço para falar aqui. É... Pessoal, é, vamos fazer isso né, no nosso grupo de WhatsApp. Vamos tentar ali enviar e-mail para todos os senadores para apoiar o Marcos Duval nessa batalha. Também coloquei agora, eu abri uma enquete ali, vai lá e vote na enquete se vocês é, apoiam o, o senador Marcos Duval ou não. Vai lá na enquete, vote ali, para a gente ver como é que tá. Mas vamos fazer isso no nosso grupo de WhatsApp, mandar e-mail para todos eles. No estado de vocês, para que vocês possam, é, para eles... Poderem subscrever, tá? Porque só os senadores. Eu procurei, fiz reuniões com juristas, com todo mundo, busquei qual seria a medida para frear o Alexandre de Moraes, que não está cumprindo mais a Constituição. Isso é notório aqui em Brasília. Não só em Brasília, por todos os juristas e tudo mais. E disseram, somente o Senado, somente os senadores. No mundo inteiro, não tem alta corte, corte internacional, corte não sei o que lá mais, nenhuma. Já estudamos tudo. Somente os senadores é que podem frear o Alexandre de Moraes. Então, de novo, somente os senadores que podem frear o Alexandre de Moraes. Mas ninguém no mundo e nenhuma instituição no mundo. Então, gente, é agora, como a CPMI já deu início, vamos embora para outra batalha, que é ter apoiamento de senadores para esse afastamento do ministro Alexandre de Moraes. E, consequentemente, a possibilidade, possibilidade do impeachment. Bom, é, hoje de manhã estava eu dando uma. Vou mostrar aqui para vocês, estava eu dando uma... Uma entrevista no canal da Jovem Pan. Até então era para ficar durante o programa todo. E inesperadamente inesperadamente me tirou do ar. Aí eu botei até aqui, ó. Estava dando essa entrevista agora há pouco. E de forma inesperada fui tirado do ar. Fontes me disseram que a emissora recebeu uma ligação de Brasília. Dando a ordem para parar a entrevista. Tem ideia disso, gente? Para parar a entrevista. E saiu do gabinete do ministro Alexandre de Moraes. Eu estava aqui, ó. Eu tava falando, ó. Marcos Duval discorda da indicação da senadora de Gama. senador foi repreendido durante o início da CPMI. Oh meu Deus do céu! É claro que eu nunca vou ser bem-vindo nessa CPMI. É lógico que sempre que eu estiver lá. Eu vou ser uma ameaça na CPMI. Mas assim, ao, ao, ao ponto da jovem PAN ser ameaçada de sair do ar. Olha, olha vocês, não, vocês conseguem entender a gravidade disso? A censura, o poder que esse ministro está tendo de ligar para uma emissora e mandar calar um entrevistado que é um senador da república. Coincidentemente, quando eu comecei a mostrar um pedaço do, do, do relatório, inacreditável, inacreditável, foi a coisa mais bizarra que eu poderia imaginar. E é lógico que eu, hoje à tarde, fui buscar né, juristas, procuradores, enfim. Assessoria. Porque eu achei algo assim afrontoso. Seria muito afrontoso para a própria emissora, ainda mais a emissora entrevistando um senador da República. Não é o Marcos Duval, não. Eu, assim Não pensa que é vaidade, ah, é o Marcos Duval. Não. Porque hoje é Marcos Duval. Amanhã é fulano de tal, depois da manhã é ciclano de tal. Entendeu? Então, assim, é a liturgia da, da cadeira, da posição colocada. Aqui, pessoal, também é uma coisa que a gente precisa. Quer dizer, o Marcos Duval diz que ele estava tendo uma entrevista na Jovem Pan e ele não sabe o que aconteceu, mas ele foi desligada a, a, a entrevista dele. Ou seja, ele foi cortado. É como se a Jovem Pan recebeu uma ordem para deixar de falar com ele. Cara, são essas coisas que às vezes me deixam pé da vida, né? Porque, cara, você acha que é a Globo tivesse entrevistando o Lula, um exemplo, e alguém ligasse para Globo parar. Você acha que a Globo iria parar? Cara, a Globo iria continuar com a entrevista e ainda ia fazer um fantástico mostrando que alguém ligou para perturbar aquela entrevista. Não ia parar, cara. Não ia parar. Rapaz, quem te viu, quem te vê, jovem pan. Quem te viu e quem te vê. Eu lembro lá atrás quando falava que essa Jovem Pan era é um perigo. Mas as pe... eu era atacado. Não, Jovem Pan, uau, uau, todo dia Jovem Pan. É os pingos nos i, todo dia. Hoje não tem nem mais i, muito menos pingo. Quem te viu, quem te vê. Eu fico assim mas imagina... Cara, qualquer meio de comunicação respeitoso não iria desligar. Ia continuar... Ia gravar quem disse para deslugar e daí mostrar para o povo todo quem é que fez, quem que aconteceu, quem está fazendo. A jovem Pan, assim, na hora, mandou o Constantino embora, mandou o Figueiredo embora, mandou a Ana Paula basicamente embora, mandou o Augusto Nunes embora, mandou todo mundo que prestava mandou embora. Aí abriu as portas e botou um montão de gente lá que fica falando aquilo. É que eu tô falando para você, por isso que você tem que apoiar youtubers independentes e não empresas apoia o Lisboa apoia o mundo polarizado o direita no Brasil apoia essas pessoas nós que somos independentes para de ficar apoiando essas empresas milionárias que ah milionárias e você tá com teu apoio aí depois eles vão e troca todo mundo porque alguém ligou e falou tira o cara é mole não mano é mole não de forma dentro da Fala, meus queridos. É sempre bom estar aqui com vocês no nosso canal do Facebook que está bombando. Ajude-nos a chegar a 300 mil. Já estamos pertinho de 300 mil. Compartilhe com seus amigos e chegaremos a 300 mil. Não sei se você sabe disso, mas nós temos o canal de live, que é Vida Gringa USA. No Vida Gringa USA fazemos lives todos os dias às 4 horas da tarde. E no Vida Gringa, que é esse canal, a gente bota o máximo de vídeos possível para ajudar a abrir a mente do nosso povo brasileiro. Não esqueça de nos ajudar. Você pode ajudar com o Pix. Aqui está o Pix na tela. Você pode nos ajudar e compartilhando, se inscrevendo, dando seu joinha, deixando um bom comentário também, tá bom? Deus abençoe a todos. Vejo vocês na live ou no próximo vídeo. Um abraço.